galera, eu estou aqui, mas olha isso aqui, ó, com passo de mágica eu vou arrastar, sabia? Mas sem a câmera, né? Você tem que ouvir eu arrastando a bicicleta. Escutem. Eita, a bicicleta tá presa. Agora, escutem o barulho de arrastamento de bicicleta. Ouviram? Vocês ouviram? Ó, a bicicleta tá aqui agora. Tchau, galera!